Sofia Ribeiro esteve no podcast É Preciso Ter Lata, de Pedro Ribeiro e Rita Ruggeroni, e admitiu já ter recebido um convite da SIC. A atriz não revelou quando é que esta proposta aconteceu, mas explicou a razão de a ter rejeitado. Neste podcast, os convidados têm de responder a perguntas de haters e fãs. Quantas vezes já disseste que não há SIC? Perguntou um deles. Só uma vez, começou por responder Sofia Ribeiro. Já foi há um tempo e, na altura, eu até ia com melhores condições para a SIC. O que me estavam a propor era bastante mais atrativo do que eu tinha onde estava, afirmou. Mas a verdade é que eu vi as coisas pelo coração e não me arrependo. Eu quis ficar num lugar onde tinham apostado em mim e onde me estavam a fazer crescer. Foi muito isso. Estou há 15 anos na TVI, nunca trabalhei em mais canal nenhum e assim ficarei enquanto me sentir querida, respeitada e desafiada, disse ainda. No mesmo podcast, Sofia Ribeiro foi desafiada a responder a uma pergunta difícil. Quem é que não gostaste nada de beijar numa cena de novela, questionou um hater, levando a atriz a ficar atrapalhada e sem querer dizer o nome da pessoa em questão. Houve uma pessoa em particular, porque a pessoa fumava muito e bebia muito café e, sempre que íamos fazer cenas dessas, a pessoa tinha acabado de ir fumar e beber um café, contou, dizendo apenas o nome da novela em questão, Mulheres. Na trama da TVI, Sofia Ribeiro fazia par romântico com Manuel Luiz.